com notícias diárias aqui para vocês sobre o Flamengo, Mundo, Fla React. Então aqui você ficará notícias de pré-jogo, pós-jogo, análise completa dos comentaristas para você não perder nada, sempre do time mais amado, mais querido do Brasil. Esse ano aí o Flamengo promete aí novas contratações, o Flamengo precisa aí mostrar o trabalho para o torcedor, né? Principalmente um cara que foi bastante criticado na temporada passada, o diretor aí do Flamengo, um dos homens chefes aí do Flamengo no sentido aí de contratação de novos reforços, Marcos Braz aí, tá mostrando um serviço aí no começo do ano, né? Tá vendo aí que tá sendo muito pressionado aí, tá tentando aí ver novos reforços. Então, 41 milhões de reais aí, chegou um acordo, Braz acerta a contratação e falta somente um detalhe aí para o Flamengo anunciar. Mengão abriu o bolso e está pronto para oficializar a chegada de um grande jogador aí para agradar a nação. Nas redes sociais, os torcedores flamenguistas pedem agilidade do dirigente, principalmente aí de Marcos Braz, vice-presidente do Flamengo. Braz deu uma declaração bem curiosa nesse final de semana. O torcedor não entende nada. Tem que cobrar sempre. Eu entendo as cobranças, entendo o desconforto com o que foi em 2023, mas a gente sempre trabalhou muito, disse aí antes de completar. A direção do Flamengo, junto com seu presidente Landim, sempre cobrou muitos também. Acho que a gente ganhou muito. Em 2023 não conseguimos os resultados que a gente queria, mas trabalhamos para fazer isso em 2024, acrescentou. Então o Flamengo está muito próximo aí de anunciar a chegada aí divina. Ex-jogador aí do Palmeiras, lateral esquerdo, uruguaio, já acertou todos os valores com a Roma. Então, de acordo aí com a apuração do portal Notícias do Fla, as cifras da operação giram em torno de 41 milhões de reais, quase 42 milhões aí na cotação atual. E o Flamengo está a detalhes aí de oficializar essa contratação. Matias Vina aí é um pedido especial de Tite, que enxerga uma grande capacidade no jogador em desempenhar alguns fundamentos na lateral esquerda e até jogando de zagueiro em alguns momentos. Então o Flamengo aí está muito próximo aí de anunciar essa contratação de Matias Vina, uruguaio de 27 anos, por quase 42 milhões de reais aí na cotação atual. E aí, nação, o que vocês acharam desse vídeo? Eu quero que vocês deixem aí nos comentários a sua opinião sobre esse reforço aí do Mengão aí, ó, Matias Vina. Também vamos falar de outro jogador que pode estar pintando no Flamengo, galera. Esse jogador tem passagem pelo Santos, fez aqui, ó, alguns jogos, né, marcantes com a camisa do Santos. E principalmente agora, né, ele seria o reforço aí do Mengão. Seria o substituto de Everton Ribeiro, visto que ele assinou contrato aí com o Bahia. Estamos falando desse jogador aqui, Felipe Anderson. É isso aí, Felipe Anderson é um jogador que já tem 30 anos de idade. E chegaria aí no Flamengo aí para ser o substituto de Everton Ribeiro. Lembrando, Felipe Anderson atualmente tem contrato aí até junho com a Lazio, mas o Flamengo está disposto aí a abrir uma negociação com o time italiano para já contar aí com um atleta de 30 anos que atualmente está na Lazio. Reforço chegaria aí como principal substituto de Everton Ribeiro para a temporada 2024. Então, esse aqui, galera, foi o pacotão de notícias diárias que nós trouxemos aqui para vocês sobre o Mengão. Então, deixe seu like, se inscreva, ative o sino e também compartilhe nossos vídeos com seus amigos, rapaziada.